A Delegacia de Trânsito de Uberlândia está realizando um mutirão para atender os candidatos que estão tirando a Carteira Nacional de Habilitação. A expectativa é que mais de 700 pessoas sejam atendidas. O delegado da Seretran, Ademar Carvalho Leite, está comigo no estúdio e traz mais informações. Bom, doutora Ademar, então, houve uma sobrecarga no sistema que acabou causando esse atraso nos processos dos candidatos. Por que que isso aconteceu? Bom dia. Essa demanda, tendo em vista que ela está muito grande e o sistema informatizado lá que nós temos lá no UAI não comporta o grande número de candidatos. Então, nós entendemos por bem realizar esse mutirão para que todos, tendo em vista até que é um documento muito necessário para as pessoas, para que todas possam tirar a sua carteira de habilitação. Uhum. Esse processo, então, mudou. Antigamente era na Delegacia Civil, agora passou para a Unidade de Atendimento Integrado Estadual, é isso? Exato. Nós temos lá no UAI esse segmento em que as pessoas vão lá e fazem um exame de legislação informatizado. Agora, Isso não impede que nós, que somos diretor da Seretran aqui em Uberlândia, tomamos conta de que, havendo a necessidade, nós então vamos realizar essa prova manual, que nós falamos manual, para que todos aqueles candidatos que estão necessitando do documento e o sistema informatizado não comporta, então é que nós estamos fazendo esse trabalho. Doutor Ademar, agora corre risco de novamente gerar essa sobrecarga e novamente ter a necessidade de realizar outro mutirão, caso haja uma quantidade acumulativa de candidatos de processos parados? Correto. Inclusive, nós estamos vigilantes quanto a isso. O ano passado já realizamos um mutirão nesse sentido. E agora nós percebemos que havia muitos candidatos com solicitações represadas no sistema. Então, a partir do momento que houver necessidade, nós realizaremos outras provas. Agora, o resultado desse mutirão, das provas que os candidatos estão realizando nesse momento, ontem e no dia de hoje, qual que é o prazo que eles terão para ter esses resultados em mãos? De imediato. Assim que eles terminarem a prova, a gente já passa para a correção. Inclusive, que eu entendo, eu acredito que os de ontem, já hoje, já vão ter o resultado. E hoje, talvez, só o tempo de correção, amanhã também já vão ter o resultado de suas provas. E esse é um mutirão que está sendo realizado para as provas de legislação. Como é que será a dinâmica para as provas, as avaliações de rua, doutora Ademar? Isso aí vai ser agora uma avaliação que eu vou ter que analisar, porque se eu conseguir agora que esses candidatos faça essa prova de legislação, certamente vai ocorrer também um problema futuro que vai ser com relação às provas de rua. Então, eu já vou analisar lá junto com a minha equipe para que talvez haja necessidade, nós fazemos também um mutirão no sentido do exame prático de rua. Tá certo, doutor. Obrigado pela participação. Bom trabalho. Tá, obrigado.